começar. Meu nome é Agostinho. Eu fui o idealizador da ideia do um aquecedor solar em cada lar. Vou falar devagar para você, tá bom? Mas tá bom. E depois você vai ter que traduzir, né? É. Então, eu fui o idealizador dessa ideia em 92 e apresentei essa ideia junto com o Sebrae para, na Eco 92, no tal do Rio Summit. Então, nós ficamos lá uma semana, apresentamos o conceito, até um modelo que a gente pensava que era operacional. Voltamos para o Vale do Paraíba, onde era a nossa fábrica de aquecedor solar, bem novinha, dois sócios e um funcionário, quer dizer, comigo. E pensamos, bem, aquecedor solar popular, ele, o projeto está aí, está pronto, está na frente, você bate, ele existe. Acho que mais 4 meses a gente deve estar com o aquecedor solar prontinho para, na época, a ideia era vender. A ideia do faça você mesmo ainda não existia. Isso foi se desenvolvendo com o tempo. Então, passaram-se 4 meses e mais 9 anos e 8 meses. Foram 10 anos de trabalho para poder idealizar algo que funcionasse. O grande trabalho foi ter o aquecedor solar que nós tínhamos, baixar o preço ao nível popular. Isso aí não dá. Você pega qualquer Volkswagen, eu quero baixar o Volkswagen de 35% no preço. Não dá, você consegue 20, 25, 30, mais que isso não dá. Então o tempo começou do zero. Eu quero um aquecedor solar que não custe nada e que não ultrapassa um certo valor. Como começou do zero, você pode baixar. Então, você está aqui com esse preço aqui, está um pouquinho alto. Puxa para baixo, novas técnicas, novas ideias, novos conceitos. Tudo isso ao longo de 10 anos. Então, no final de 2001, ficou pronto. Apresentamos à imprensa. Não patenteamos de propósito para que todo mundo do Brasil, fora do Brasil, pudesse ter acesso a uma ideia nova de aquecedor solar, com materiais que você compra na esquina. Então, de 2001 para cá, estamos fazendo um trabalho muito mais difícil, é levar essa tecnologia para o Brasil. Como é que você convence a cabeça de uma pessoa que ela tem capacidade de montar um aquecedor solar? Você não convence. É muito difícil. O nosso povo constrói a própria casa. Então, está altamente capacitado para fazer um pequeno aquecedor solar que nada mais do que um tubo de plástico com forrinho de PVC. Não é mais do que isso, mas o povo assusta. Então, nós criamos uma estrutura de comunicação, criamos monitores, criamos um trabalho nacional e internacional para levar as ideias adiante. Então, muito aos trancos e barrancos, a coisa vai acontecendo sim, porque o conceito é muito simples. E o pessoal no final aceita, eu acho que vamos tentar, vai ter um monitor, vamos perguntar como é que é, aí faz. E essa multiplicação está acontecendo. Essa é a minha apresentação, tá? Você não vai ser um professor de aquecedor solar e ajudar que a família instale. Esse é o ritmo de uma tecnologia que se chama experimental. Se é experimental, a responsabilidade é daquele que deseja, não daquele que está vendendo. Quem está vendendo, não está vendendo, está ensinando. E vai ganhar em cima do ensino. Tá ok, gente? Então, esse é um projeto que não é formal. É um projeto para nosso programa, nossa casa, Minha Casa Minha Vida. Sim, é um projeto maravilhoso. Só que a indústria do aquecedor solar montou, junto com o governo, uma série de legislações pesadíssimas que impedem totalmente a existência disso aqui. Isso aqui não me diz nada porque eu estou continuando a falar com as pessoas que querem isso. Então não tem problema. Mas comercialmente o Brasil vai perder R$500 milhões porque isso aqui não vai ser instalado ao invés de outros equipamentos que são 5 vezes mais caros. Então o Brasil está perdendo dinheiro em não usar isso. Mas a indústria conseguiu, com isto, ter o mercado 100% cativo e ela vende para o lado social do governo e vende, fizeram um bom trabalho de comunicação na Brava. Excelente, o trabalho de multiplicação da ideia foi muito bom. Então, nós não podemos vender para o povo.
através do governo. Mas nós podemos vender para ensinar o povo a fazer o seu próprio aquecedor solar, que é muito mais bacana. Tá claro, gente, em que situação política a gente se movimenta? A gente não tem selo. Tem outras empresas que fazem isso aqui que tem selo. Mas eles saíram da Brava porque a Brava não quer saber de plástico. Então eles espantaram o plástico. Então tá todo. Então eles vendem e quem pergunta diz, ah, mas isso aí não tem legislação. Então pode. O cara que vai vender isso aqui na loja, ele já vem, já quer mandar prender. É, a coisa é meio brava, sabe? É meio brava. Mas como a gente não vende nada, não ganha dinheiro com isso, a gente, nosso alvo é levar bons conceitos adiante, não tem problema nenhum. Pode proibir que não proíbe nada. Eu vou na esquina e compro. Ninguém pode proibir você fazer uma coisa dentro da sua própria casa e botar no telhado da sua casa. Não dá para proibir.